aí, cocada? Tudo bom? Prof. Cobbs aqui. E hoje eu quero falar com você sobre toque a sua primeira música em 10 minutos. Será que é possível, professor, no espaço de tempo tão curto? É possível sim, você não vai fazer aquele concerto de violão clássico. Mas eu vou te dar dicas que você vai realmente poder começar a tocar. E se você já tem uma noção, eu acredito que até você toque em 10 minutos sim, tá bom? Se você nunca tocou antes, com essa dica ou esse conjunto de dicas, eu tenho certeza que você vai conseguir agora. Se não for agora, vai ser amanhã ou depois amanhã, mas que você vai conseguir, você vai, cocada. Fica ligado e assiste o vídeo até o final. Você já tentou fazer ritmos, mas não conseguiu? Você não consegue fazer a troca dos acordes da maneira correta? Professor, até faço ritmos, até troco acordes, mas na hora de cantar e tocar junto... Então você fica ligado porque esta aula é para você. É uma aula para iniciantes do nível zero ou pessoas frustradas porque só conseguiram tocar meia boca. Eu te prometo 10 segredos rápidos e fáceis para você começar a tocar agora. Assiste comigo e fica até o final, cocada. Então já pega aí o violão, porque aqui é tudo sem teoria, sem enrolação. Já dá o like e inscreve-se no canal. Para se inscrever é só apertar no botão vermelho inscrever-se e ativar o sininho assim. Você vai aqui nesse sininho, tá? Que está ao lado do botão inscrito e aperta ele. A hora que você apertar, ele vai mudar de cor e aparece a notificação. Você receberá todas as notificações. Só isso! Pergunta que não quero calar, que já me fizeram nas lives anteriores. Por que travo na hora de tocar? Você trava porque você não conhece os segredos. São basicamente esses 10 passos que eu vou te dar aqui. E a maioria dos alunos come bola em um deles. Segredo 1. Use músicas fáceis que você já conhece tocada. O cérebro assimila mais facilmente do que se você pegar músicas novas para começar a aprender. Tá? Eu vou usar música gospel e música rock pop. Poderia usar reggae, poderia usar outros exemplos, mas hoje eu vou me ater a esses dois estilos. Eu sou o Prof. Cobbs, eu sou fundador da escola The Music House, líder na América Latina em ensino à distância de violão e guitarra. Eu tenho mais de 500 mil de alunos satisfeitos e já me apresentei em todas as emissoras de TV. Pega o seu violão agora e prove como fica mais fácil tocar a sua primeira música pelo método da The Music House. The Music House é premiado internacionalmente e já funciona há 43 anos. Segura a dica aí, cocada. Segredo 2. Rock Pop. Toque só um pedacinho e descubra o início da música. Os iniciantes pensam que, por exemplo, tem a música do Renato Russo, Nas Favelas do Senado. Ah, professor, começa no Nas, então a primeira batida é no Nas. Não. Nem sempre a primeira batida é na primeira sílaba. Isso ocorre com frequência. Normalmente não é na primeira sílaba. O Renato diz assim, ó. Nas favelas. Ele diz nas favelas. Estou fazendo Mi menor aqui, ó. Tá certo? Mi menor é o acorde do heavy metal. Você pega os dois aqui, ó, dedinho 2 e dedinho 3, e põe aqui, ó, dedo 2 na quinta corda e dedo 3 na quarta corda, segunda casa. Fica o heavy metal assim, ó, tá certo? Ou então você pode fazer com o dedo 3 e 4, que daí você faz o dó na sequência, você só escorrega o dedo 3 aqui, ó, e acrescenta os outros dedinhos, tá? Isso aqui é o dedo pivô que eu uso. Muita gente já não consegue tocar por causa disso. Então o que, que é o certo? Você dá uma batida aqui no Mi e outra batida aqui no Dó. Professor, eu não consigo trocar isso com velocidade. Então você faz um martelinho, você levanta e bate, ó, sem mão direita, só mão esquerda. Depois faz um martelinho no Dó, levanta e bate, tá? Com um pouquinho de persistência, se você não conseguir agora, você consegue nos próximos dias. Então, cocada, olha aqui, ó.
nas favelas, no cenário. Você tem que pegar o início da música, isso é uma coisa que você vai perceber pelo som, pelo ouvido. Segredo 2 aplicado em música gospel: decore os acordes e toque só um pedacinho e descubra o início. Aqui eu repeti aí o shape do Mi, né, o shape do Dó. Eu vou pegar a música do Diante do Trono. Porque dele poder. Veja, ele não começa no porquê, ele começa no D da palavra dele, ó. Porque dele poder. Para ele. É uma questão de ouvido e uma questão de você prestar atenção. Professor, isso é fixo? Não é fixo. Muda de tempos em tempos e muda de música para música. Segredo 3. Use batidas de um tempo apenas no início das sílabas. Então, por exemplo, aqui, ó. Nas favelas. Porque dele por ele. Tenta achar a pulsação da nota e dá apenas uma nota, uma batida por tempo. Senhor, como é que eu sei a pulsação? O corpo meio que balança, ó. Nas favelas, no Senado. Na outra música já é mais lento, ó. Porque dele por ele. São truquezinhos que vai facilitar muito a sua vida. E esses truques eu estou tirando aonde? Do curso de ritmos via WhatsApp, do curso online e do curso via o CD-ROMs. Tá certo? É uma questão só de experiência e de cair a ficha do jeito certo, cocada. Segredo 4. Cante pedacinhos com nhenhenhenhenhen, mas em duas notas por tempo. Às vezes você falar em português não dá certo. Então você faz na sua vela, faz nhenhenhenhen. Ajuda muito, cocada. Ou então, porque dele por ele. Ah, não deu certo, você faz. Aos poucos o teu cérebro vai se acostumando e você vai mudando para o português passo a passo. Não tente fazer a música toda que não dá. Quanto menor o trechinho, mais fácil você conseguir. O aluno perguntou, eu sempre adianto ou atraso o ritmo. Isso tem cura? Tem cura. Vai muito de você ouvir as músicas e balançar o corpo no ritmo da bateria, mas tem aluno que não consegue isso de jeito nenhum. Você pode dar flechinha pro cara, o cara não resolve. Aí a saída é usar os aplicativos que eu disponibilizo nos meus cursos, tá? Então, por exemplo, esse aplicativo aí, ó, escuta aí o aplicativo. Ele vai aparecer o tempo e a duração da nota, ó. Ó, um, e, dois, e, três, e, quatro, e, um, e, dois, e, três, e, quatro, e, um, e, dois, e, três, e, quatro, e. Balança a mão comigo, bocado, como eu tô fazendo, hein? Um, e, dois, e, três, e, quatro, e, um, e, dois. Agora você faz o movimento, ó. Um, e, dois, e, três, e, quatro, e, um, e, dois, e, três, e, quatro, e. Esses movimentos... 1, E, 2, E, 3, E, 4, é justamente a pulsação da música e já dá a batida básica da música do Diante do Trono e a batida básica da música do Renato Russo. Só que depois que você pegar a batida básica, aí você vai para a batida completa. Muitos alunos não fazem os ritmos, porque eles vão direto aí no YouTube e o professor lá já dá a batida exata daquela música. E muitos não conseguem porque precisam fazer o primeiro de um tempo, depois batir de dois tempos e ir aumentando a velocidade aos poucos. Tudo isso eu ofereço gradativamente nos meus cursos, tá certo? Então muita gente não consegue porque não tem essa sequência, não tem essa didática à disposição. Segredo simples, decore os acordes e pratique a troca com os meus aplicativos. Então, por exemplo, a batida é essa aqui, ó. Essa é a batida do Rock Pop Nacional. Aí você faz a troca, ó. Você faz o Mi, vai pro Dó, vai pro Mi, vai pro Dó. Olha aí, ó.
faz o martelinho diversas vezes, né? E veja como fica mais fácil com o aplicativo. Olha aqui o aplicativo, vamos lá com o aplicativo, olha aqui, ó. É, antes do aplicativo, pratique as trocas com o martelinho e só depois com o ritmo certo. Eu já mostrei isso anteriormente, mas então o detalhe, ó, polegar no 2, polegar para baixo, aí você faz Z com o indicador da primeira para a sexta corda, faz no ar e daí de novo um E, depois o 4, fica assim, ó, B, 2, E e 4, vai, B, 2, E e 4, B, 2, E e 4, essa é a batida mais fácil, a batida mais coringona que tem, dá para tocar milhares de músicas com isso. Segredo 6, toque e cante um pedaço maior da música. Olha aqui, ó. Você já decorou a troca dos acordes, já automatizou aqui, você já fez o enhenhê, então você vai fazer assim, ó. Parece que embola o ritmo, não sai muito certo. Normal. Mas aí você vai tentando, tentando, de repente você faz. Nas favelas do Senado. Você repete. Nas favelas do Senado. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Tudo passo a passo. Não adianta querer tocar a música inteira, porque não vai conseguir, cocada. E aqui a moçada se ferra por conta da ansiedade. Se mesmo assim você não conseguir, você pega o meu outro aplicativo que eu disponibilizo no curso, aí você faz a batida com o audiovisual. Veja que ele dá a contagem certa dos tempos para você enxergar e dá a sonoridade, ó. Aplicativo te ajuda muito. Eu já treinei meio milhão de pessoas com esses aplicativos e os resultados foram maravilhosos, a curto prazo mesmo. Vamos pra frente. Outra pergunta: por que eu não consigo tocar, a minha batida fica dura? A questão da batida ficar dura é o seguinte: você sabe que os tempos é 1, 2 e 4, certo? O segredo é você não parar a mão direita, tá certo? Olha aqui, ó. 1, 2 e 4, ó. 1, 2 e 4. Quando aparecer o E no aplicativo, veja que a mão tá em cima. Vamos voltar um frame? Vamos voltar um frame? Olha aqui, ó. Eu vou tocar junto. Você veja que quando eu disser o E, a minha mão tá em cima. E quando eu disser 1, 2, 3, 4, a mão tá em baixo. Ó. Ficou fácil isso. É só uma questão de prática, cocada. Tá? É só uma questão de prática. Não pare de balançar a mão que você vai resolver o problema da mão dura. Segredo 9. Toque várias músicas com os mesmos acordes e a mesma batida. Professor, como que eu consigo isso? Se você fizer no meu curso de música gospel, vai ter várias músicas no mesmo tom, às vezes só com dois acordes, com a mesma batida. Fizer o curso sertanejo, mesmo jeito, se fizer as músicas do curso em CD-ROM, a mesma coisa, e no curso online, idem. O segredo é fazer coisas semelhantes, porque o cérebro já está acostumado. Segredo 10. Estude com quem você se identifique e confie.
É importante você seguir um cara no YouTube que você confie, é importante fazer aula com quem você gosta e se identifique. Mas que essa pessoa tenha sequência dos estudos. Como que funciona a tua aula? Um dia uma coisa, outro dia outra, sem pé, sem cabeça? Então tá furado. Esse cara tá te passando músicas que você goste, o estilo que você está aprendendo com ele te agrada? Se não estiver te agradando, cocada, muita gente desiste por falta de estímulo. E faça aula com alguém que tenha realmente resultados comprovados. Isso faz toda a diferença. Essas dicas funcionam com músicas de todos os estilos? Já me perguntaram. Sim, eu estou mostrando gospel, né? Mostrei rock pop, mas podia ter mostrado sertanejo. Podia ter mostrado em música gaúcha, em música aí do Nordeste. Funciona para todos os casos, sim senhor. Bom, eu quero saber o que, que você achou das dicas desse vídeo. Elas te ajudaram? Então dá o like e principalmente dá o curtir. Eu quero saber quais as dúvidas que ainda ficaram. Deixa registrado aí, porque eu vou ler as dúvidas agora. E enquanto eu leio, eu vou colocar aqui dois alunos meus que já passaram por essas etapas e já estão tocando bem. Se eu não responder tudo agora, eu respondo no próximo vídeo. Fica ligado, tá, cocada? Então comenta que eu respondo e segue aí os dois alunos enquanto eu vou pegar aqui o meu celular e vou ver as perguntinhas. Antes disso, eu quero te fazer uma pergunta. Você quer a minha ajuda pessoal para vencer os seus problemas de ritmo? E os seus problemas de ouvido? Você quer os atalhos? Você quer o jeito que eu já testei com mais de 500 mil de pessoas? Diz aí, cocada, eu quero saber. Então, ó, vai rodar agora o vídeo com o pessoal tocando e eu vou ler as perguntas aqui para já responder. Manda bala na pergunta aí, cocada, tá? Manda bala. Segue o vídeo. Quando a gente fala em curso online, curso pela internet ou curso WhatsApp, as pessoas ficam assim meio desconfiadas. Mas será que isso aí funciona? Eu vou te provar que funciona, porque eu já trabalho há 43 anos, como você sabe. Eu sou pioneiro no mundo em ensino à distância na parte de violão e guitarra. E atualmente eu leciono para crianças de 6 anos e para senhoras com mais de 80 anos que estão tocando. Se você não acredita, eu vou te mostrar o resultado de alguns alunos tocando. Eu sou Everton da Silva, eu estou cursando o nível iniciante do seu curso à distância. A primeira música é a Marcha dos Marinheiros, versão de Armando Reis, que é composta por Canhoto. Eu sei que hoje na internet há muita mentira, há muita enrolação e eu já fui enrolado muitas vezes. Nesse lado aqui, ó, tá aparecendo o Prêmio Qualidade Brasil, que é a maior premiação nacional. E nesse outro lado está aparecendo o Latin Quality Awards, que é a maior premiação da América Latina. Mas eu não quero que você acredite nos prêmios, quero que você acredite que eu já saí na Globo, na Record, na Bandeirantes, todas as emissoras. Eu quero que você veja o resultado desse curso através dos alunos tocando. Eu tenho 14 anos e faço todas as vendas que é áudio e eu recomendo esse curso que é dar resultado. Professor, mas um curso desse, para ter resultados como esse, deve custar o olho da cara. Nada disso. Alô? E pessoal, então é o seguinte, ó. A maioria das perguntas que foram feitas agora eu já respondi no vídeo, tá? E tá perguntando aqui se os meus cursos são básicos demais como essa aula. Cocada, eu tenho cursos online desde o nível pré-iniciante até nível profissional. Eu dou aula para músicos formados, eu dou aula para maestros, tá? Para gente que toca na noite, gente que tem banda. E dou aula para quem está no nível zero. A aula de hoje foi para o nível zero, eu falei no início, tá? E eu tenho diversos formatos de curso. Eu tenho os cursos online, que foram premiados como os melhores na América Latina, com teoria, tá? E eu tenho cursos mais diretos, mais rápidos, no formato de CD-ROM, tanto para violão quanto para guitarra. Por exemplo, esses CDs que aparecem, os dois primeiros, são de guitarra nível super alto, super avançado. E os dois de violão, um é para iniciantes, outro é nível intermediário. Então eu não fico só no básico, cocada, tá certo? E eu tenho também cursos de WhatsApp. Hoje a galera quer coisa mais rápida, sem teoria, sem enrolação, direto ao ponto. Tenho só com música gospel, eu tenho curso para nível zero,
nível para quem já toca, né, o curso de ritmos, e um curso WhatsApp via só para ouvido, para tirar música de ouvido, parte de campo harmônicos, e um curso de solos também via WhatsApp. Então, Cocada, eu tenho vários recursos, tá? Vários tipos de curso. E se você mora aqui em Curitiba, você pode fazer aula presencial comigo. O telefone é o que aparece aí na tela. Cocada, eu vou encerrar a live e é o seguinte: se você gostou, dá o curtir, dá o compartilhar e deixe as perguntas aí que eu respondo todas. Eu sei que a live às vezes fica um pouquinho grande, mas é que eu não estou preocupado em ensinar só o conteúdo daquela aula. Eu sempre respondo a pergunta de quem está me seguindo, tá bom? Super abraço a todos e um beijo do Clovinho e outro do Zezinho. É isso aí, Cocada.